Olá, meus amigos e amigas do canal Isaías Neres, meus irmãos e irmãs, a paz do Senhor a todos. Hoje nós estamos aqui com o nosso querido cantor e amigo de longas datas, nosso irmão Cícero Nogueira. E ele vai contar um pouco da sua história, da sua trajetória de vida, de ministério, do louvor, um dos cantores mais conhecidos do Brasil. E a paz do Senhor, irmão Cícero. A paz do Senhor, estamos aqui para fazer essa entrevista, uma alegria grande, aproveitando os seis, né, que estão passando aqui por Itipu. Na verdade, eu não veio aqui, nós estamos vindo do Pará, onde estávamos no trabalho de círculo de oração masculino, eu nunca vi, primeira vez. Qual cidade? Né? Na cidade de Rondônia, no Pará. Círculo de oração masculino, realmente é inédito. Irmão Cícero, eu gostaria que o senhor contasse, o público, principalmente o evangélico, ele tem muita curiosidade de saber um pouco da sua história, que é uma história longa. Eu gostaria que o senhor, inicialmente, contasse sobre a sua origem. Muito bem, sou natural de uma cidade do interior de São Paulo, chamada Flórida Paulista. E a minha família é da Bahia, meus pais, meu pai é baiano. A minha mãe é filha de baiano, mas a minha mãe ainda é paulista. Né? Como é o nome do seu pai? Arthur Gomes Nogueira. E da mãe? Olívia de Brito Nogueira. O senhor nasceu quando? Eu nasci 2 de setembro, vou fazer aniversário agora, 57. Tá bem. Vou fazer 65. Estou aqui com essa cara de 20, mas é 65. Começou a cantar com quantos anos? Na verdade, cantar mesmo eu comecei com uns 5 anos de idade, mas gravação eu comecei a gravar com 17. Qual gravador? Na época que eu gravei o primeiro disco, eu gravei na gravadora Som, era Som Real, mas depois, antes do meu disco sair, mudou para Deus é Amor. Deus é Amor. É, mas o nome da gravadora era Som Real, aí mudou para Deus é Amor. Não que a gravadora era da Igreja Deus é Amor, não era. Era da irmã Araci Miranda, que era irmã do Davi Miranda, missionário. E o título do primeiro trabalho, qual foi? Foi O Amor de Deus, gravado em fevereiro de 1975. Pode dar uma palhinha rapidinho? O Amor de Deus é Infinito. Muito bonita essa música, que é de autoria de Sofia Cardoso. Sofia Cardoso, na época, era bem magrinha, tinha uns 15, 16 anos. Até hoje canta aí também. Até hoje está aí na guerra. Qual foi o ano da primeira gravação? 75. Outra coisa, irmão Cícero, as pessoas que lhe acompanham sabem do seu talento, tanto no louvor, na arte de cantar, como também na arte de escrever. E os comentários é de que as suas canções, elas têm uma letra, apesar de antiga, muito atualizada. É verdade. Muito atualizada, o senhor canta falando de coisas lá de 70 e alguma coisa, 80, e com a linguagem de hoje. Né? Se assemelha muito também a Gilson Coelho. Eu gostaria de saber quantos discos, incluindo CD, o senhor já gravou. Pois bem, CD propriamente dita, LPs e CD, nas minhas contas eu gravei uns 70. Mas tem as coletâneas, né? Eu fiz muitas coletâneas. Então eu não tenho certeza de quantos eu fiz. Tem um colecionador em São Paulo, um novinho, ele tem em casa, ele deve ter uns 28 mil LPs em casa. Ele coleciona, para você pensar, de disco evangélico que ele tem lá. Ele disse para mim que catalogou 112 mil. 112? 112. Em música minha gravada com outros cantores, ele catalogou mais de 300. De 300 cantores que gravaram música evangélica. De 14, conhecido e principiante. E composições suas são quantas? Gravadas? Irmão, gravada por mim, eu gravei de minha autoria umas
650 por aí. Agora, gravado com outros cantores, eu devo ter em torno de umas 1.100, 1.200 gravados com outras pessoas, entre eu e os outros que gravaram. Agora tem hinos, eu acredito que tem hinos que só canta já com a Paulinha, né? É porque eu tive um problema também, apesar de a gente vai ficando mais velho, vai ficando esquecido. Mas depois da Covid acentuou mais. Depois da Covid eu tive Covid, aí acentuou mais essa colazinha. Mas eu arrumei um jeito de melhorar para não usar a cola. Como é? Eu estou gravando, eu pego o playback, eu vou no estúdio de novo e gravo mais duas vozes. Eu gravo um contralto e um tenor. Aí eu canto o solo. Aí fica um trio cantando, que é eu mesmo, comigo mesmo, né? Então sai três vozes quando eu estou cantando. É uma estratégia, né? É uma estratégia para não ter que usar a cola. Mas eu agora eu comprei um tablet para isso, né? Eu mandei um amigo meu fazer um. Vou pegar agora hoje. Eu mandei fazer o Bluetooth, né? O Nita Pro. Projetando o Bluetooth para mim, porque eu ligo o Bluetooth lá, eu solto aqui do tablet e já vai passando a letra para mim, segundo ponto. Bom, Cícero, me conte assim, algum tipo de evento que o senhor foi, que o senhor sentiu muita dificuldade de chegar, mas que o trabalho foi bom, foi maravilhoso, que foi memorável, que valeu a pena. No princípio da minha carreira, eu fui cantar num lugar chamado Morro Agudo, no estado de São Paulo. E o pior é que não tinha condução para lá. Não tinha condução. Tinha até Morro Agudo, mas do Morro Agudo para onde eu ia, não tinha como ir para lá, porque não tinha condução. E começou a dar o horário do culto, eu era muito novinho, não tinha muita experiência. E eu não tive como ir para Morro Agudo, da igreja esperando. A única condição que tinha para lá era um carro de boi. Um caminhão de boi. E aí o carro do caminhão de boi me deu uma carona para lá. Aí quando o carro chegou na frente da igreja, o povo falou, só faltava ele vir no carro de boi. E eu desci no carro de boi para cantar. Lá em Morro Agudo. O que ficou marcado na minha cabeça esse negócio desse carro de boi. Que ano foi? Aí isso foi em 1975 ainda, quando eu gravei o primeiro disco ainda. Qual foi assim, o local que o senhor cantou de maior público, se o senhor lembra? Eu não peguei um público grande, sempre a gente canta em público pequeno, mais igreja, 2-3 mil pessoas. Às vezes eu cantei na igreja de Imperatriz, né? Ele disse que tem 12 mil pessoas, outros dizem que tem 16. Eu acho que eu fico com 12. E as igrejas maiores, eu cantei também na sede da Igreja Canaã, lá de Fortaleza. Ele disse que pega umas 10 mil pessoas, ou 12, sei lá, mas eu acho que não pega mais de 7 não. Irmão Cícero, eu acredito que é muito gratificante uma pessoa chegar para o senhor e contar um testemunho através de um hino, de um louvor que ouviu, foi curado, já aconteceu. Mas voltando à outra pergunta, eu cantei no estado do Remo, tinha 30 mil pessoas. Belém, né? Belém. Irmãos, testemunha a gente ouve direto, né? O último que me contaram foi de um culto que eu cantei lá em Barueri, estado de São Paulo. Jesus curou na hora do louvor, que ele não conhece outro nome. Jesus curou um paralítico e um leproso nesse culto. E cura, a gente tem visto Jesus fazer muita coisa. Lá em São Paulo aconteceu uma vez, ele está cantando um culto, e nesse culto, a missionária que estava pregando, ela mandou que eu orasse por uma moça que foi para a igreja de muleta dela, ela usava muleta. Aí na hora da oração, quando eu estava orando por ela, repreendendo a enfermidade, o Espírito Santo me revelou a enfermidade dela. A origem da enfermidade, né? O Espírito Santo me mostrou que era uma macumba feita no meio de uma mata. Aí ela não despacho. Despacho. Para poder que ela ficar. Ela não era aleijada, ela ficou. Eu repreendi a macumba
e a moça deixou a muleta no púlpito. Aconteceu esse milagre. E Jesus foi glorificado. E terminou com o povo, fez a fila para mim botar a mão na cabeça do povo. Faço isso? Não. Não, eu não faço, não, eu não faço, não. Quem curou foi Jesus. Eu não sei curar ninguém, não. Quem Jesus curou não tem nada com isso, não. Você vai com Jesus, eu não vou botar a mão na cabeça de ninguém. Eu não sei curar. Aí, que Jesus curou, porque eu quis, não foi? Eu não tenho culpa, não. A moça foi curada agora. Isso é um negócio de Jesus, não tem nada a ver com isso. O senhor já cantou em outro país? Já cantei algumas vezes, né? Nos Estados Unidos eu cantei 6 vezes, fui 6 viagens para lá. E o outro país que eu cantei também foi Portugal. Fiquei em Portugal 2 meses cantando. Só esses 2 países, eu não viajei mais para fora. Recebi convite para cantar no Japão, mas não me deram visto. Comprei a passagem, não me deram visto. Aí fui. Eu não quis. Né? O senhor teria assim em mente qual o hino que o senhor acha mais interessante de todos que o senhor já fez? Irmão, qual foi aquele assim especial? É o hino mais especial para mim. Foi Chuva de Verão, todo lugar eu canto, e a música minha mais conhecida. E nunca envelhece? Não, ela ficou em 60 gravações, né, Roberto? Por aí. Foram em 60 regravações. Agora eu escrevi um hino agora muito, muito interessante. Eu fui no estúdio, gravei voz em 20 hinos, esqueci ele, mas que eu esqueci 2, que eu não botei a voz, não vou gravar. Quando eu tiver oportunidade no estudo. A letra é muito profunda, mas é uma letra que pouca gente vai entender. Mas eu tenho que escrever para pessoas que é simples, né, que não estudou, que não tem muita cultura, mas essa música, pelo menos as pessoas que têm mais cultura, vai entender a letra da música. A letra diz assim, ó, se eu existo, é porque me deste o ser. Se eu existo, a razão é o teu poder. Eu poderia tão somente não existir, mas para adorar o teu santo nome é que eu nasci. E do profundo abismo da não existência me fez surgir para andar na tua presença. Me regozijo e fazer parte dos teus planos. Tu és tão lindo, meu Jesus, como eu te amo. Pequena ilha que surgiu no oceano do não ser, me fez o ser feliz e renascer. Quando olhei aquela cruz e vi meu Salvador, eu renasci por obra e graça deste amor. Eu sou a exceção do nada e tu és tudo. Sou gota d'água no oceano da existência. Tu és meu Deus, meu Salvador, meu escudo. Maravilhoso é andar na tua presença. E lá no eterno passado estavas tu, criando a terra, o mar e sua imensidão. Me regozijo porque só tu és o meu Deus, sua obra-prima feita pelas tuas mãos. E sim, daqui mais uns dias já vai estar. Meu Deus, muito maravilhoso. Maravilhoso. Isso aí é um poema cantado. Cantado, é. Só teria como cantar só duas frases dele? Ele é assim: se eu existo é porque me deste o ser. Se eu existo, a razão é o teu poder. Eu poderia tão somente não existir, mas para adorar teu santo nome que eu nasci. E no profundo abismo da não existência me fez surgir para andar na tua presença. Me regozijo porque só tu és meu Deus, sou obra-prima feita pelas tuas mãos. Inverti aí, viu? Pequena ilha que surgiu no oceano do não ser me fez o ser feliz e renascer. Quando olhei aquela cruz e vi meu Salvador, eu renasci por obra e graça deste amor. Só que eu gravei ela num shotzinho, bem um shot. Muito lindo. Bonito. Vai fazer sucesso. Sucesso. E agora, já partindo para o final da nossa entrevista, nós iremos perguntar aqui em forma de ping-pong para o nosso cantor Cícero Nogueira, o nosso convidado especial. E para nós é um privilégio muito grande o senhor estar participando aqui do início do nosso podcast no Instituto. E o canal Isaías Neves vai
publicar esse vídeo aí, vai ser sucesso também. É, irmão Cícero, um livro. Um livro. Um livro que eu gosto, já li ele todo, apesar de ter 400 páginas, né? Em primeiro lugar, a Bíblia Sagrada, né? Agora, um livro escrito por autor, eu li um livro que eu gostei muito, chama-se Conheça-me Como Você Também Te Amo, do pastor Ailton Muniz de Carvalho. Uma frase. Uma frase. É uma frase que eu gosto de falar, é uma frase muito bonita. Só o Senhor é Deus. Um lugar a ser conhecido. Eu tenho vontade de conhecer, tem muita gente aí a Israel, eu tenho vontade de ir ao Japão. Não, eu gostaria de ir ao Japão pela tecnologia, que eu gosto muito de coisas novas. É um lugar onde a tecnologia é muito avançada. E quando chega para nós, já passou pelo todo que demora para chegar aqui. Eu gostaria muito de conhecer o Japão. E em segundo lugar, Israel. Israel, de qualquer forma, eu vou conhecer. Vai. Porque aí, se eu não conhecer agora, é quando Jesus vier com a noiva, né? Vai descer a nova Jerusalém. É claro que a gente vai conhecer Jerusalém. Né? 0800, né? 0800, tá? É verdade. Pessoal, nós estamos também com o nosso amigo e amigo do nosso cantor Cícero Nogueira, que andam juntos, o cantor Vanberto Barros. Vanberto Barros. Eu tive o Alberto seu louvor. Né? E é isso aí. Nós estamos aqui encerrando a nossa presença. Eu gostaria que o irmão Cícero deixasse as suas considerações finais. Pois bem. Eu quero pedir aos irmãos a oração, né? E também pedir para vocês visitar meu canal no YouTube. Nós temos um canal no YouTube e tem muita coisa boa que a gente está colocando. Inclusive, eu vou deixar o link do seu canal. Muito bem. O meu canal no YouTube é o Cícero Nogueira Oficial. Né? Mas tenha cuidado que tem dois, viu? Um não é meu, não. O outro é meu. O meu está com 27.200. Inscritos. Canais que colocam suas músicas são dezenas. Canais que colocam suas músicas. Eu me preocupava, porque muita gente colocou, ganhou muito dinheiro. Né? Agora não ganha mais, porque eu sou registrado na ONRPM. É a empresa que distribui para as plataformas digitais. E o YouTube é uma plataforma digital. Então, todo mês eles fazem apanhado de quantas pessoas ouviram minhas músicas no mundo. Aí, pode ser o canal de quem for, se a minha música, aquela música já estiver na ONRPM, aí ele não recebe, eu recebo. Então, quem quiser postar minha música, fique à vontade. Eu quero é que posta mesmo. Oi. É isso aí, meus amigos, irmãos, irmãs. Graças a Deus. Eu quero agradecer a vocês por ter assistido esse vídeo. Na companhia do nosso querido Cícero Nogueira, meu cantor predileto. Deus abençoe, irmão Cícero. Amém. Deus abençoe a todos nós.